Bom, vamos lá, chegamos no Rio Vermelho. E não tem acarajé aqui, pessoal. Da Estela Maris falou que o acarajé da Regina, da Dinha ia estar aberto, mas parece que eles só abrem no final da tarde e durante o dia no final de semana. Então, o Roberto queria comer acarajé, vai ficar passando vontade. Um pouquinho sobre o Rio Vermelho. O Rio Vermelho é um dos bairros mais boêmios da cidade. Ali tem um monte de barzinho, à noite é bem animado. E fica aqui no Rio Vermelho a casa da Iemanjá. Então, dia 2 de fevereiro tem as procissões e o pessoal vem fazer as oferendas aqui nessas praias do Rio Vermelho. Eu mesmo dei sorte, uma vez eu vim pra cá fazer uma matéria, era 2 de fevereiro, eu passei a noite fazendo a procissão, carregando as flores. É bem interessante, é um ritual muito bonito. E outra coisa interessante é o sincretismo religioso aqui de Salvador. Você vê que a casa de Iemanjá, que é essa pequenininha aqui, fica do lado dessa igreja enorme de Santana. E as duas, Santana e Iemanjá, se dão bem por aqui. Bom, é isso aí. Quer falar alguma coisa? Não, falou muito bem. Você quer acarajé, não é? É, eu queria, né? Agora vai ficar lá pro sul da Bahia, para onde a gente está indo agora. Não, a gente acha um acarajé. Ó, a ideia agora é sair o quanto antes de Salvador, porque eu tô com aqueles bauletos de ferro enorme do lado, não passa no trânsito. Eu também tô sem GPS. Sem GPS aqui na cidade não funciona muito bem. É, a sinalização é boa, mas nem tanto. E, bom, é isso aí. Eu sou o Tom, esse aqui é o Roberto, tá viajando comigo. As nossas Triumphs, perdão, amigo, as nossas Triumphs estão ali, estacionadas. Casa de Iemanjá, Igreja de Santana, esse daqui é o Rio Vermelho. Curta, comente, compartilha o destino incerto. Eu te vejo na estrada. Vamos que vamos. Vamos que vamos.